Por favor. Vou falar misturando língua japonesa. Tem pessoas que não entendem nada de língua japonesa? Entende, né? É, que bom. Hai, ohayou gozaimasu. Ohayou gozaimasu. Hoje é o 2º Congresso do Kriya Sangha. E, claro que, minasan wa não é criança, né? Então, nesta hora, vamos aprender um pouquinho sobre a nossa religião, que dizemos Jodo Shinshu, né? E já ouvir algumas explicações do altar? Ainda não conhece nada? Já está sabendo alguma coisa? Não? Bom, claro que a imagem que está no centro, dizemos o Hotoke-sama, né? Hotoke-sama to imasu, né? Aruiwa Buddha to imasu, né? Soshite, esta altar, casinha, vamos dizer casinha, né? É símbolo do lar de Hotoke-sama. Né? E, bom, quando vê do nosso lado, do lado direito, tem outra imagem um pouco fundo, né? Esta imagem chamamos Shindan Shonin. Shindan Shonin é a palavra mais, né, respeitável. Agora, Shindan é nome, né? Shindan Shonin é fundador do nosso seita Jodo Shinshu. É porque o budismo também está ramificado bastante. Bukyō mo iroiro wakarete masu. Logo após a Segunda Guerra Mundial, no Japão, aqui no Brasil não, lá no Japão, né? Dizia que tinha 13 seitas e 56 escolas. Sonani takusan aru, né? 13, 15, 16, né? Será? Sem só, Segunda Guerra Mundial termina esta logo, né? Depois, né? Tinha bastante religião, só budismo, né? Então, somente o nosso Jodo Shinshu já está ramificada em 10 escolas. Só com o ensinamento que Shindan Shonin expandiu e já está dividido por 10 anos, né? E tem o nosso fala Nishi Hongganji geralmente, né? E tem outro que fala Higashi Hongganji. E tem mais 8 escolas
do Yoga Shinshu, né? Então, nós, que é Rompa, fala Rompa Hongganji, ou Nishi Hongganji. Eu somente falamos Hongganji. Essa palavra de Nishi ou Higashi é um nome apelido, né? Não é nome registrado, né? É porque quando eu chego na cidade de Kyoto, hoje em dia tem trem de barra também, né? Mas quando chega na cidade de Kyoto, quando desce o trem, e quando antigamente saía por lado de, vamos dizer, frente da estação, né? No lado do fundo não saía, saía só para frente da estação. Então, quando saía por frente da estação, a gente fica olhando para o lado da cidade, né? E lado direita é leste. Lado esquerda é oeste. Então, o templo que chama Higashi Honganji existe no lado direita da estação do Kyoto que eu estou indo. E no lado esquerdo existe um templo que chama Hongganji, né? Quer dizer, Rompa Hongganji, que chamamos Nishi Hongganji, né? Então, aquelas pessoas que tinham dificuldade de, né, decolar Rompa Hongganji ou Otani Hongganji, já falava: ó, aquele templo de Higashi, aquele templo de Nishi, é assim que ele falava, e aprendia, né? Então, Nishi Higashi Tina, só eu vou tocar a Rádio Natal, né? Daquela não é um nome registrado, né? É um nome que o Filadélfos começou a falar, né? Seria Nishi da Higashi da Tite, Yuyama, né? Daquela Nishi Hongganji, toca Higashi Hongganji, Toyo Namaela, na verdade, não é nome registrado, né? É só que as pessoas que iam no Kyoto falavam assim que todo mundo entendia mais, né? Isso é o que eu estou dizendo, né? De que eu, Nikai no Kriya Sangat, né? Kriya Sangat, nanka wakaru yona wakaran, choto nuskashii namae kamo shiran kedo, né? Kriya というのは、クリエンサという意味だそうですね。サンガというのは、isto é uma palavra budismo. No budismo, nós temos uma costume de dizer, nós temos três tesouros no budismo. Né? Budismo minha mitsu no daiji na takarachu. Takarachu não é como, né, um tesouro de ouro ou diamante, não, viu? É um tesouro de ensinamento, né? Sono mitsu, né? O primeiro é Buda, é o salvador do nosso, né? Bodhisattva. E o segundo é, falamos, Dharma. É o ensinamento do Amida Buda, salvador de nós, né? E terceiro, dizemos Sangha. Isto é palavra de Índia antiga, né? Sangha. Sangha significa comunidade das adeptos, comunidade, união das pessoas que seguem o caminho. Isto fala Sangha, né? Então, esses três, se não tivesse Hotokesama, claro que não tem ensinamento, e também claro que não acontecia esta entidade que segue o caminho, né? Graças que Hotokesama pregou, ou
ensinamento mesmo é Shakyamuni Buda, que pregou, né? Mas ensinamento mesmo é do Amida Buda, isto é, quer dizer, verdade mesmo. O ensinamento verdade mesmo é o ensinamento do nosso budismo, né? Então, Dharma, o ensinamento, quer dizer, é um ensinamento verdade. E quem segue este ensinamento? Quer dizer, adeptos. Dizemos Sangha, né? Então, nós, quem segue o caminho, quem não ouve o ensinamento e quem não entende o ensinamento, mesmo dizendo que eu sou Sangha, não é verdadeira Sangha, né? E também, quem ouviu, entendeu bastante, só na cabeça, mas entendeu, mas não pratica, isto também não é budista verdadeira. Vivendo dentro de ensinamento que recebeu, mas quem não respeita o Amida Buda que ensinou, que pregou este ensinamento, e quem vai me salvar também não é budista, né? Então, vamos dizer, vocês, entre vocês, já tem pessoas que recebeu cerimônia de iniciante budismo para Kieshik, ou o Kamisori. Tem? Ainda não? Ah, já recebeu, né? É, tem algumas pessoas, né? É, geralmente, esse, vamos dizer com palavra mais entendível, é batismo, né? No católico fala batismo, né? Mas no budismo, especialmente da nossa religião, dizemos Kieshik ou Kikyoshik, né? Então, Kieshik, aqui no Brasil também, dá para receber. Mas Kikyoshik é quase a mesma coisa, mas Kikyoshik fica muito mais difícil. Por quê? Kikyoshik é o nosso Papa do Japão, que quando vier aqui, ou quando nós vivemos no Japão, recebe através do Papa. Isto fala aqui Kikyoshik. Agora, aqui no Brasil, não é sempre que o nosso Papa vem, né? Então, o Papa autorizou, vamos dizer como eu, Kyodan Sojo, né? Superintendente da comunidade do local, né? Então, Gomonshu autorizou para realizar esse cerimônio, né? E quando aqui no Brasil, o Sōjō pratica essa cerimônia, dizemos que é chique, não é Kyoshik. É um pouco diferença com a palavra, né? Daquela Kyoshik para trabalhar é como um Shusamaki Sebaya. Quando fala Kyoshik, é Sōjō do cada comunidade que Sebaya, né? Aqui, ou nos Estados Unidos, ou na Hawaii, ou na Canadá, né? Tem algumas pessoas que vão participar no Congresso do Mundial lá no Canadá, ano que vem. Ano que vem, temos uma realização de Congresso das Senhoras Mundial, lá no Canadá. Mas tem, já está, né, fazendo, quase terminando a inscrição, né? E acho que vai ser no dia, não vou lembrar, né? É dia maio do ano que vem, né? Lá no Canadá.
O tempo passa logo. Bom, estamos explicando, né? A imagem do meio é Amida Buda. Isto é um símbolo do Amida, né, que me salva. Salva através do ensinamento verdadeiro. Né? E a imagem que está na direita é Shindan Shomi. É o mestre do nosso Jodo Shinshu no Japão. Né? E do esquerdo, a imagem que está na esquerda, dizemos Lenyo Shoni. Lenyo Shoni é oitava geração do Shindan, patriarca do nosso Honganji, oitavo, né? E graças a ele, o budismo do Shin, budismo Shinryo Shinshu, expandiu bastante no país do Japão. Jodo Shinshu ga Nihon ni hiromatta no wa Denryo Shonin no esforço na. Né? Por isso, nós, para reverenciar, para agradecer, colocamos a imagem do Lenyo Shoni, né? Oitava geração da Shindan Shoni. Até idade ou época dele, o Honganji, o nosso Honganji mesmo, estava muito, muito pequena, muito, muito poucas pessoas que seguem, né? Mas graças a ele, expandiu um país inteiro no Japão. Né? É por isso nós respeitamos ele. Né? Fala Lenyo Shoni, oitava geração do Shindan Shō. Né? E nós entronizamos também Shotoku Taishi, príncipe Shotoku. Né? Por quê? É ele que aceitou, na época dele, que aceitou o budismo no Japão. Já faz mais de 1000 anos, né? E lá na esquerda, bem na esquerda, não sei se dá para ver, né, para vocês, tem 7 imagens lá. É, numa, né, fala catedrico, aquelas quadrinho, tem gravado, está gravado 7 pessoas. Isto é, aquelas mestres que recebeu o ensinamento de Shakyamuni Buda, que pegou o ensinamento do nosso Amida Buda corretamente e pregou para o descendente. Então, foi Honen Shoni, né, mestre do Shindan Shoni, e Shindan Shoni que, vamos dizer, escolheu esses 7 mestres que transmitiu o ensinamento do Shakyamuni Buda sem errar, mas corretamente. Por isso, nós respeitamos esses 7 mestres que os Honen e Shindan Shoni escolheu, né? E hoje em dia o nosso altar está, né, com esse formula, né? E já tem bastantes coisas, né? O flor que nós enfeitamos aqui, dizemos que é nós que estamos enfeitando, né? Mas na verdade está significando uma grande coisa. Hana, o hana, né? Minasan, ie ni obutsudan aru desho? Coloca flor, né? O hana, né? A gente fala, eu que vou colocar, eu que tenho que fazer, né? E tem muitas pessoas hoje em dia, mas sensei, todo dia, né? Sempre tem que trocar o hana, é um grande trabalho. Tem pessoas que por causa disso, falam que, eu não quero continuar mais no budismo, porque tem que cuidar tanto do Rodorizama. Tem pessoa que fala isso, hein? Mas não é nada disso, né? É, o hana, flor, no altar, significa
compaixão do nosso corpo profissional. E a vela, a chama da vela, acho que ela, né? Significa mente do Bodhisattva. É um pouco difícil, né? Flor significa compaixão do nosso Bodhisattva e chama significa mente correta, mente verdadeira do nosso Bodhisattva. Por quê? A chama, por exemplo, né? Né? A chama, quando está escurinho, quando está na escuridão, se acender um chama de vela, nós podemos ver, né? Não é? Se não tiver luz, mesmo abrindo este olho que eu vejo tanta coisa no escuridão, eu não consigo ver, né? Não é? Porque muitas pessoas falam, ah, eu vi com o meu olho, por isso não tem erro. É assim que a gente fala, né? Mas será que viu mesmo? Está até vendo errado, né? Está até vendo com aquele coração de inveja, não? Isso não está vendo correto, né? Está vendo somente com um sentimento próprio, né? Então, a chama da vela significa mente correta, mente verdadeira do Bodhisattva. Então, quem recebe o ensinamento correto, verdadeiro do Bodhisattva, passa a vida iluminando o nosso ambiente. Isto é, vivemos valorizando a vida própria e fazendo todos mais harmonizada, mais sentido feliz, né? Não disputa. Será que consegue? Não fica sempre brigando, não, como já disse. Muitas pessoas com pouca coisa começam a brigar. Começa a discutir, hein? Parece que está certo, mas isto está só apegada no pensamento próprio, não ensinamento verdade, não é? Por isso, o ensinamento verdadeiro do nosso Bodhisattva é importante. E quem entende através deste ensinamento verdade do Bodhisattva, e quem segue a vida com este ensinamento que recebeu, dizemos vida de fé. Mas nós não usamos fé, palavra fé. Nós falamos mente confiante. É a mente que eu tenho, a noção que eu tenho, mas recebendo o ensinamento verdade do Bodhisattva, a noção própria vai começar a entender o que é verdade, né? Isto que dizemos fé. Por isso falamos mente confiante, né? Então receber o mente confiante para nós é importante para iniciar ou seguir a vida de mente confiante no nosso religião, né? E hoje nós estamos aqui unidos, tivemos esta oportunidade de eu explicar um pouquinho do ensinamento e vocês oportunidade de receber, né, um pouquinho de ensinamento, né? Então, eu com todos vocês já temos grande ligação isso um ao outro, né? E muitas pessoas, quem pregou, quem orientou, quer falar, eu sou mestre, né? E enfim, quer falar, vocês são meus discípulos, vocês são mais embaixo do que eu, que falam assim, né? Mas o Bodhisattva diz, nada disso, todos somos iguais. E eu também, quando não entendia, né, era iniciante, não? Hoje estou falando aqui na frente de vocês, mas, né,
Agora, se vocês também receberem bastante ensinamento e se começar a explicar alguma coisa à frente de todos, é iguais, não? Não é? Então não tem nada de inferior ou superior. É assim que o Dr. Samuel disse, né? É só que aquela pessoa que tinha a oportunidade de receber mais ou não, por enquanto. Não é? Então, mente verdadeira é entender isso. Porque muitas pessoas, né, se começar a ensinar um pouquinho, ou liberar um pouquinho, já quer falar, eu sou em cima de vocês, eu mando, vocês têm que obedecer, assim que eu te falo, né? Se começar a falar isso, já começa discriminação e começa discussão, né? E enfim, tem pessoas que, ah, eu não quero acompanhar essa pessoa, né? Eu vou cair fora, assim que fala, né? É, desse jeito não é certo, não é? Né? Bom, chegando a hora, para mim, vou deixar por aqui, né? Espero que todos, cada vez mais, recebendo ensinamento verdadeiro e seguir este ensinamento junto, mão e mão. Isto que dizemos muito adeptos, né? Ou fala ondo, yo, ondo, bo. Isto significa ondo, yo, é aquelas pessoas que estão seguindo a mesma caminho. Ondo, bo, essas pessoas são todos amigos. Isto que é palavra de ondo, ondo, yo. Né? Eu espero que todos sejam ondo, yo, ondo, bo. Né? Muito obrigado. Arigatou gozaimashita. Nam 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 nam.